Olá, boa tarde. No ar, o repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer participou da formatura de uma nova turma de diplomatas. A data de 20 de abril marca o nascimento do Barão do Rio Branco, patrono da diplomacia brasileira. E agora, mais 30 diplomatas, entre eles 9 mulheres, passam a atuar no Ministério das Relações Exteriores. Durante a formatura, o presidente destacou que a qualidade do serviço de diplomacia do Brasil é reconhecida no mundo e que os novos diplomatas devem se esforçar para manter essa tradição. A diplomacia não deve restringir-se apenas a gestos burocráticos, mas, ao contrário, deve tomar contato com a realidade do país e transmitir esta realidade para o exterior. E eu, que desde algum tempo, desde a presidência da Câmara, desde a vice-presidência e agora, tenho tido os maiores contatos com a diplomacia brasileira no exterior, eu vejo como ela é respeitada, extraordinariamente respeitada. E sobre ser respeitada, não faltam palavras de elogio ao nosso Itamaraty e aos nossos diplomatas. Não houve uma ocasião sequer que eu tivesse recebido uma objeção de qualquer natureza. Ao contrário, sempre congratulações. E, portanto, os senhores e as senhoras, se me permitem dizê-lo, né, de fora parte, a presença que terão na administração pública interna tem uma tarefa extraordinária, que é revelar o bom nome do nosso país aí fora. Brasília comemora 58 anos amanhã. Considerada Patrimônio Cultural da Humanidade pela Unesco, foi a primeira cidade moderna a receber esse título. E quase 6 décadas depois, a capital do país continua a encantar visitantes e moradores. Um voo para o futuro e para a modernidade. Brasília é considerada a maior cidade do mundo construída no século XX. A capital, em forma de avião, foi inaugurada em 21 de abril de 1960, no governo do presidente Juscelino Kubitschek. Com plano urbanístico de Lúcio Costa e arquitetura de Oscar Niemeyer, a cidade sonho foi erguida na poeira vermelha do Planalto Central. E se tornou sede dos 3 poderes da República, o Executivo, o Legislativo e o Judiciário. Além da correria do dia a dia e das negociações que fazem parte do jogo do poder, a cidade se tornou um grande museu. E quem passeia por aqui não precisa se limitar a admirar os monumentos pelo lado de fora. Pode conhecer as belezas que estão no interior desses prédios. Nossa primeira parada é no Palácio do Planalto, a sede do Poder Executivo. Aqui, a arquitetura chama atenção por causa dessas colunas. Ao projetar este prédio, Niemeyer disse que gostaria de traduzir a leveza de uma pena ao cair no chão. O local onde são tomadas as principais decisões do presidente da República é uma verdadeira galeria de arte, com obras do aclamado Volpi e quadros concretistas e neoconcretistas. Há ainda esculturas de arte popular do Nordeste, de Zezinho de Tracunhaém, painéis de Burle Marx e os tradicionais azulejos de Atos Bucão. Para fazer uma visita, é preciso agendar no site planalto.gov.br. Ministério ou um palácio? O Itamaraty é a sede do Ministério das Relações Exteriores, mas foge do padrão comum dos outros prédios. Um passeio por aqui mostra belezas desconhecidas. Tem quadros, tapeçarias, esculturas e móveis de designs brasileiros. Até a escada é uma atração. O palácio está aberto para visitação todos os dias, de 9 da manhã às 5 da tarde. Mas antes de chegar ao local, é preciso fazer a reserva por e-mail. E uma viagem no tempo nos leva a um outro importante palácio para a história da capital. Este simples sobrado de madeira foi erguido em 1956. E se no Rio de Janeiro a sede do governo era o Palácio do Catete, aqui foi inaugurado o Catetinho, também conhecido como Palácio das Tábuas. O local virou um museu e o público pode conferir um pouco da história da construção de Brasília. Aqui é possível conhecer a suíte presidencial com pijama que era usado pelo ex-presidente. Tem também os quartos e a cozinha com objetos da época. Há ainda o fraque usado por Juscelino no baile de inauguração de Brasília e o vestido usado pela primeira-dama, Dona Sara, bordado com fios de ouro. E do lado de fora, uma natureza exuberante, onde corre água cristalina.
Tom e Vinícius vieram aqui na época da construção e essas águas inspiraram um clássico da bossa nova. Água de bebê, camarada. Foi construído aqui o Museu do Catetinho por causa da nascente, que é a água que o próprio Juscelino Kubitschek localizou. Então, aqui chama-se Nascente Tom Jobim, porque é homenagem a Tom Jobim, o Vinícius, porque aqui onde foi escrita a música Água de Bebê Camará. O Catetinho está aberto à visitação de terça-feira a domingo, das 9h às 17h. Mais uma atração dessa cidade que recebeu o título de Patrimônio Cultural da Humanidade. E olha que é muita coisa para admirar. Tem a torre de TV, a fonte, a catedral, a ermida Dom Bosco, a ponte JK, o Lago Paranoá. São 58 anos de idade, onde o concreto e a natureza convivem em todos os cantos. E o céu é um espetáculo à parte. E quem pretende visitar os palácios de Brasília, anote aí. Para conhecer o Palácio do Planalto, é necessário fazer um agendamento pelo site planalto.gov.br. Para conhecer o Itamaraty, o agendamento é pelo e-mail visita@itamaraty.gov.br. Já no Catetinho, que é a primeira residência oficial do presidente em Brasília, basta aparecer por lá de 9 horas da manhã até as 5 horas da tarde. O país criou mais de 56 mil empregos com carteira assinada em março. Foi o terceiro mês consecutivo com saldo positivo e o melhor março desde 2013. No acumulado do ano, houve crescimento de 204 mil empregos. Os números foram divulgados hoje pelo Ministério do Trabalho. Nas redes sociais, o presidente Michel Temer destacou que o resultado do CAGED mostra que o Brasil não para de criar empregos com carteira assinada. O presidente acrescentou que nos três primeiros meses do ano foram mais de 200 mil empregos. Para Temer, o Brasil está mais forte e os empregos voltaram. Ainda na rede social, ele destacou que esse resultado é fruto da política econômica e social adotada pelo governo e que nesse setor o Brasil não pode sofrer retrocessos. Nós ficamos por aqui, você pode rever as reportagens no YouTube. Toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.